Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Let's go.
azul derrotou o dragão. Invencível. Lendário! Neutralizado! Neutralizado.
Free. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
O invocador saiu do jogo. O invocador foi reconectado. O invocador saiu do jogo. Que azul foi destruído.
spree. Neutralizado. Destruído.